E aí galera, beleza? Eu venho trazer nesse vídeo um assunto um tanto quanto interessante para você. Você já parou para pensar o que pode acontecer, o que supostamente vai acontecer com as suas informações, publicações e fotos que estão nas redes sociais após você morrer? Não! Sim, você não tinha parado para pensar nisso? Eu venho trazer algumas informações interessantes para você. Fica até o final do vídeo. Vamos lá, galera. Continuando o nosso assunto. O que acontece com a sua presença online quando você morre? Sim, 30 milhões de usuários do Facebook morreram nos primeiros 8 anos do site. Sim, parece bastante, né? Em uma hora morreram 128. Em um dia são 10.273 pessoas que morreram e têm a conta no Facebook. Imagina quanta pessoa morta. Continuando, todo dia mais de 10 mil usuários mortos no Facebook possivelmente receberão pedidos de amizade. Sim, aquelas pessoas que não sabem que você morreu serão marcados em fotos. Aquelas pessoas também que muitas vezes não sabem que você faleceu vão te marcar naquela foto pensando que você está vivo. Mas não sabem que você já partiu dessa para melhor. Vão receber mensagem de aniversário. Também acredito que seja alguém que não saiba que você morreu, porque se souber, ficaria meio estranho. Só se achar que essa mensagem vai chegar lá em cima, né? Você é louco, cachoeira. Sim, receberão mensagem de aniversário. Imagina, depois que você morrer, a pessoa te dando parabéns? Um tanto quanto estranho. Vamos lá. Número 1. Quem é o dono dos meus dados? Na maioria dos casos, sua privacidade é protegida até depois da sua morte. Sim, seus dados só poderão ser acessados com uma ordem jurídica ou caso você tenha autorizado o acesso antes da sua morte. Sim, então para se precaver, deixe a sua senha, o seu e-mail, o seu login com alguém de confiança. Sim, alguém que possa depois da sua morte entrar e cancelar suas contas para os seus dados não ficarem vagando por aí eternamente na eternidade da internet interna. Sim. Número 2. Quanto tempo até que a conta seja desativada? No Facebook, até que seja relatado ou que a conta seja transformada em memorial, certo? No Twitter, até 6 meses de inatividade na sua conta, ela é automaticamente cancelada. E no Google Mais, até 9 meses. Vamos lá, número 3. Outras pessoas podem pedir meu nome de usuário? É variável. No Facebook, você pode fazer a solicitação. Eles vão ver que a sua conta está inativa e que muitas pessoas estão colocando postagens em comentários, notificando ou mostrando realmente que você veio a falecer. Então, é possível você fazer a solicitação e conseguir o cancelamento da conta de alguém que faleceu, certo? No Twitter não é possível. No caso, tem que esperar o tempo de 6 meses de inatividade para acontecer o cancelamento. Número 4. O que acontece quando um amigo ou familiar morre? O que você precisa fazer para realmente conseguir cancelar aquela conta, caso você não tenha senha ou login que aquela pessoa não deixou para você cancelar? Se você não quiser manter esses dados na internet navegando, você precisa de um atestado de óbito. Aí você entra em contato com a rede social e manda esse atestado, né? Mostrando também e provando que você é um familiar daquela pessoa que faleceu, certo? Dessa forma você consegue legalmente cancelar aquele perfil. Para você que quer se precaver, você pode dar uma pesquisada indo no Google e digitando Google Inactive. Lá você vai encontrar algumas informações interessantes de como manter a sua conta futuramente inativa. Finalizando mais um vídeo do nosso canal, espero realmente que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe um comentário aqui na nossa página ou dá um curtir nesse vídeo, isso realmente ajuda o nosso canal. Ou se você ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, certo? Muito obrigado! Eduardo Santos, um abraço para você, vida pro resto da sua vida. Maicanano Paudado, eu nunca te amo.
Eu te alugo pra trazer a verdade para a mão. É sem massagem, a luz do fim do túnel é só miragem. Blindagem, cheque elétrica, cachorro é bobagem. Pegar só S10, cabine dupla com blindagem. Nada disso te protege dos moleque alta voltagem. Invade a mansão a milhão, na segurança dá um baile. Amarra seus guardinhas, raja seu rottweiler. Pra você ver e aprender que a violência tá por perto. Antes era só favelado com varas na cara e o crânio aberto. Enquanto só pobre morria por Adidas, te adora. Guerra invade os condomínios e é sangue de boy que jorra. Empresário executivo se borra no caixa eletrônico. A burguesia é enquadrada bem na entrada do banco. Moscou não deu a senha, lamentável. Foi pra fita encontrar esquartejada dentro do seu Meriva. A boizinha para o carro pra atender o celular. Sem sorte, Moscou, ladrão levou seu Eco Sport. O moleque de rua com fome que te enquadra com uma faca. Ou a quadrilha que te assalta, fita fuga planejada. Vamos lá, galera, continuando o nosso assunto. Número 2.